Olá, queridos. Eu sou o pastor Oswaldo Lobo, diretor do Instituto Êxodo de Libertação, e quero, a partir de agora, compartilhar com cada um de vocês a série Mapeamento Espiritual. Muita gente manda mensagem, manda direct pelo Instagram, manda mensagem pelo YouTube, faz perguntas através de e-mails. Eu quero compartilhar com você como fazer um mapeamento, como identificar e discernir que uma desordem ela é espiritual e está causando algum tipo de infiltração maligna na vida de uma pessoa. Primeira coisa que você tem que entender é que o mapeamento ele funciona como uma sondagem, ou seja, a pessoa que vem buscar socorro, ela tem que ser e tem que usar a verdade como princípio de cura. Tem muitas pessoas que têm vergonha, muitas pessoas que guardam mágoas secretas, que têm lembranças que querem esquecer, que têm memórias tristes, que passaram por sofrimento, por dor e por traumas e não querem mais tocar naquele assunto. Então, quando a pessoa esconde o problema, quando ela tenta anular o problema ou simplesmente ela lança aquela memória triste dentro de uma gaveta e diz: eu não quero mais mexer, na verdade ela não está enfrentando o problema, isso é um gatilho, é uma fuga, e isso não vai ajudar ela. Quando nós vamos fazer mapeamento, é importante que aquela pessoa que é o conselheiro estabeleça em primeiro lugar um laço de confiança. Se você for desleal, negociando os princípios da ética, se você não guardar segredo, você nunca vai ser um bom conselheiro. Eu tenho experimentado, vem gente do Brasil, vem gente de fora do Brasil para eu atender. Eu hoje vivo uma experiência de ser pastor de uma igreja e também trabalhar com libertação. Então, às vezes, eu não consigo tratar todo mundo que quer que precise de tratamento, ou que me manda mensagens, eu simplesmente fico com a minha vida sobrecarregada. Então, eu estou treinando uma equipe de conselheiros que podem ajudar. Gente que está comigo, gente que caminha comigo, gente que são meus discípulos, são pessoas que congregam na minha igreja. Então, a primeira coisa que eu ensino para eles é o quê? Que deve haver um silêncio, deve haver um ambiente de confidencialidade, de segurança, para que a pessoa que é vítima de um determinado trauma possa confessar abertamente as suas mazelas, os seus pecados, os seus fracassos, ou os seus ódios, ou aquilo que ela foi submetida, e ela possa ser levada a um lugar de perdão. O mapeamento ele funciona como o estabelecimento de uma linha do tempo, uma timeline. Então, eu vou verificar como é que foi gerada essa vida, se foi dentro de um casamento, se foi fora de um casamento. O casamento ele tem um poder de estabelecer proteções espirituais na vida dos filhos. Então, se você já começa achando que não, eu nasci num lar que não, minha mãe e meu pai não eram casados, isso não vai exercer nenhuma influência na minha vida posterior. Claro que vai. A Bíblia diz isso, que o casamento é o local da proteção espiritual dos filhos. Então, eu verifico o processo, como é que aconteceu a geração daquela vida, como foi a concepção daquela vida, como foi o crescimento. Existe uma idade da inocência, existe uma idade da responsabilidade. Ela varia de pessoa para pessoa, ou seja, os pactos pelos quais a pessoa foi submetida, porque o pai ou a mãe submeteu, ou aqueles que a pessoa fez voluntariamente. Então eu vou navegando, eu vou caminhando e batendo nas portas certas para saber como que a pessoa viveu a vida dela. Muita gente vem assim: pastor, faz uma oração por mim e resolve o meu problema. Na verdade, essa é só uma tentativa de fugir do problema e transferir o problema para o conselheiro. Todo tipo de cativeiro ele é dissolvido num processo. Às vezes os processos são rápidos. Tem gente que resolve isso em um dia. Tem pessoas que resolvem isso com meses. Então, o processo de libertação, entenda isso, ele vai caminhar junto com o processo de discipulado.
Não existe libertação sem Jesus. Ele é que veio para libertar cativos. Ele que é o libertador. É o Espírito Santo do Senhor que unge o conselheiro para que ele liberte o cativo, para que ele abra a porta da prisão, para que anuncie liberdade e perdão. Então é necessário que antes do processo de libertação a pessoa tenha sido batizada, que a pessoa congregue numa igreja, que a pessoa viva uma vida de santidade para o Senhor. E eu explico por quê. Porque se a pessoa viver uma vida de iniquidade, de irresponsabilidade espiritual, de negligência, uma vida longe do Senhor e longe da igreja, aquele espírito imundo vai sair e vão voltar outros 7 espíritos piores. Então é necessário que o processo de libertação ele caminhe junto com um processo de discipulado, um processo de ensino. Quando Jesus, a última palavra que dá para os seus discípulos é: ide, fazei discípulos, ensinando-os a guardar todas as coisas e batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, o batismo já diz o seguinte, que é necessário que a pessoa esteja numa igreja, numa congregação, vivendo debaixo da autoridade pastoral, do amor pastoral, do cuidado sacerdotal. Em segundo lugar, é necessário que a pessoa aprenda a tirar da sua mente aquilo que é aliado com filosofias, com pensamentos das trevas, e entre no seu coração aquilo que é a verdade da palavra de Deus. É por isso que Jesus diz, ensinando-os a guardar tudo aquilo que eu ensinei. O processo de libertação, ele caminha no mapeamento de uma maneira muito inteligente. Por exemplo, muita gente fala assim, eu vou tratar a pessoa, pastor, como é que você sabe, como é que você consegue entender antes de eu falar o que, que eu estou vivendo? Isso chama-se inteligência no discernimento. A palavra discernimento espiritual não existe na Bíblia. A Bíblia fala de, em 1 Coríntios capítulo 12, que o Espírito, ele concede discernimento de espíritos. Então são duas coisas diferentes, parece que é uma questão de semântica e não é. O discernimento espiritual, ele busca evidências de desobediências, ele busca sintomas de iniquidades, ele busca segredos ocultos, ele busca que a pessoa revele, através daquilo que ela viveu, situações em que ela foi conectada, ela foi ligada, ela fez algum tipo de pacto, ela sofreu algum tipo de influência perniciosa lançada pelos pais, pelos responsáveis, e que atinge e que mantém ela presa no cativeiro. Então, o conselheiro, ele tem que mergulhar, ele tem que penetrar inteligentemente na memória da pessoa, para que ele consiga descobrir quais foram os valores que foram negociados, os pactos responsáveis, ou então aquilo que eles viveram e que experimentaram através de heranças que receberam da sua vida com seus pais. Quando eu faço libertação, eu deixo a pessoa falar à vontade e depois eu passo por um ciclo de perguntas. Então, eu vou buscar o quê? Essas heranças de responsabilidade dos pais, uma pessoa que é consagrada, uma pessoa que foi dedicada a uma entidade. Como a pessoa nasceu, qual foi o ambiente doméstico que ela cresceu. Eu vou buscar palavras que foram lançadas contra ela, que são as chamadas palavras de maldição. Aí a palavra raca é uma palavra de aprisionamento, uma palavra que lança contra a vida da pessoa uma cadeia que impede ela de romper, impede ela de decolar na sua vida pessoal, emocional, afetiva, familiar, ministerial, financeira, enfim. Quando eu trabalho, eu vou vendo como isso foi lidado na vida dela e como ela absorveu essa mensagem, que muitas vezes, na maioria das vezes, é uma mentira lançada contra ela. Depois eu vou buscar aquelas alianças da idolatria, as alianças voltadas a entidades, as alianças místicas, as alianças feitas com as chamadas
brincadeiras espirituais, as alianças celebradas através de produtos de adivinhação, envolvimento com cartomantes, envolvimento com adivinhos, isso tudo, aparentemente, para quem não conhece a palavra de Deus, são apenas expressões de fé diferentes, mas biblicamente falando, são portas, são aberturas. A Bíblia chama isso de brecha espiritual na vida de uma pessoa, que permite com que entidades passam não só a governar, mas explorar e destruir a vida da pessoa. Depois eu começo a lidar com as chamadas experiências espirituais perversas, onde a pessoa, ela mesma, acabou fazendo algum tipo de aliança, se ela envolveu na vida dela pessoas que acabaram machucando ou ligando ela, fazendo alianças de caráter de alma, ou seja, alianças sexuais, quando foram atingidas por abusos sexuais. Eu trato as questões da realidade da mente da pessoa, onde ela é aprisionada em cativeiros da sensualidade, da lascívia e da perversão. Se houve desonestidade, se a pessoa viveu antes disso tudo uma experiência de se deitar antes do casamento, ou se houve uma deslealdade dentro do casamento, os chamados adultérios, ou os adultérios de alma, que envolvem quase sempre a pornografia. Nós também, depois de mapear isso, nós tratamos as questões das desonestidades financeiras, as fraudes, os roubos, os furtos, como a pessoa lida com a questão da ganância, da ambição. Tudo isso pode causar, pode estimular uma presença maligna que vai acabar destruindo a vida da pessoa. Por fim, eu pego tudo isso, toda essa a vida da pessoa, envolvimentos responsáveis, envolvimentos espirituais, envolvimentos místicos, envolvimentos carnais, e eu vou salpicando, eu vou buscando na vida da pessoa rebeliões, ódios, desonras, desonras de pai e de mãe, quebras de alianças. Tudo isso eu trabalho na vida da pessoa e vou levar a pessoa a um lugar de liberdade. Como? Através da confissão. A confissão atrai o sangue do Cordeiro, atrai a pureza, e com a confissão a pessoa passa a viver sem culpa, perdoada e uma vida nova. A partir de agora, então, nós vamos começar uma série chamada Mapeamento Espiritual. E a cada semana nós vamos publicar aqui um vídeo que vai ajudar você. Nós vamos aqui gravar vídeos que vai ajudar você a reconhecer a sua vida, ou na vida das pessoas que você tem ajudado, você tem socorrido, você tem abençoado. Você pode ser um líder de célula, um líder de pequeno grupo, um líder de grupo familiar, você pode ser pastor, você pode ser apenas um pai, uma mãe, um filho que quer trazer liberdade para sua família, para as pessoas que você ama. Eu quero ajudar você nisso. Então eu vou trazer aqui vídeos e eu vou tratar a cada um deles especificamente uma área de aprisionamento espiritual, a começar pela honra do pai e da mãe, alianças familiares, chegando até os casos que são mais graves, envolvimentos com sangue inocente derramado, envolvimentos com obras das chamadas magias negras. Eu quero ensinar você a lidar com isso responsavelmente, com amor. Agora, lembra disso: você está lidando com uma pessoa, você está tratando com pessoas. E alguém que é conselheiro, você que é pastor, você que é alguém que quer lidar com isso na sua casa, você é pai, você tem um filho, você é filho, você tem um pai, lide com compaixão, lide com amor, não exponha as pessoas, seja fiel ao chamado que Deus tem para você. Eu creio que você vai ser muito abençoado nessa série. Então fique aguardando, dê aí seu like, aperta o sininho, tem um sininho no YouTube, você aperta o sininho para você continuar recebendo as informações. Nós vamos sempre publicar para você essas mensagens e vamos avisar para vocês que essas mensagens chegaram, tá bom? Fica com Deus, até a próxima.